Fica com isso aí, tá bom? O tempo todo. Que isso, Ace? Um pedaço de papel? É, ele vai fazer com que você me encontre mais uma vez. Não quer? Quero, quero sim. Quando você tem um irmão caçula problemático, mais velho fica preocupado, viu? Vocês ainda vão penar com ele, mas cuidem desse ponto, tá? Luffy, nosso próximo encontro será no topo dos piratas. Beleza. No topo. Obrigado. Por terem me amado.